자, 둘, 셋, coming at it. 가, 세븐. 안녕하세요, 세븐입니다. We want to tell you guys 2020 was a tough year, but 2021 is a new year, and it's going to be a new start. Thank you, guys. Hey, hey. Hey. All right. Hey. You're going to do this right, yeah? Let's go. That's right. Hey! Happy New Year! Hi, JJ. Fala com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio falar com vocês de um assunto que tá parando na internet, que é o futuro do GOT7. Muitos de vocês estão pedindo pra gente há dias pra gente fazer esse vídeo, mas a gente queria esperar as informações oficiais saírem. A gente tem uma noção mais concreta aí do que passar pra vocês, mas eu acho que agora com tudo que a gente ficou sabendo nesses últimos dois dias, a gente tem um desenho assim mais próximo do que pode acontecer mesmo no futuro, então a gente vai falar pra vocês. Mas antes, dá uma focada aqui, já se inscreve nesse canal, gente? Sim, gente, é muito importante. Vocês não podem sair desse vídeo sem se inscrever, dar like e comentar, porque isso ajuda muito a gente, porque engaja o vídeo. Sim, ajuda o vídeo a chegar em mais pessoas. Então ajuda a gente a chegar a 200k. Então já deixa seu comentário, seu like e ajude a gente a chegar mais próximo dos 200k. Mas agora a gente vai falar do que tá acontecendo com o GOT7. Há não muito tempo atrás a gente fez um vídeo sobre todo o descaso que o GOT7 tá sofrendo na mão da JYP, né? E a gente falou sobre várias coisas, inclusive, que deixa na cara o tanto que a empresa tava realmente deixando o GOT7 completamente de lado. O quanto o boicote era realmente real e a insatisfação dos meninos quanto a isso, porque era perceptível que os meninos não estavam felizes com tudo que estava acontecendo, é óbvio. E lá na Coreia a gente tem agora essa lei que todos os contratos de idols dos grupos de K-pop eles só podem durar 7 anos. Ou seja, todos os grupos que debutaram em 2014, como é o caso do GOT7, chegando agora em 2021, vão ter que decidir se vão renovar o contrato ou não. Vocês têm que entender que contratos multimilionários eles não se dissolvem do dia pra noite. Então não. O contrato deles vai oficialmente expirar daqui a alguns dias, mas eles já devem estar em conversas, tanto legalmente com seus próprios times, quanto entre si, entre os sete ali, há anos. Sim. Então, ponderando se eles estavam satisfeitos dentro da empresa, ponderando se eles queriam continuar ali enquanto artistas da JYP Entertainment. Então, muita coisa já deve estar sendo falada por debaixo dos panos à mesa. E como a gente falou, a insatisfação dos meninos já estava, assim, alta, clara e em bom som pra gente, em lives dos meninos, em tipo assim, mensagens crípticas aqui ali no Twitter e tal. O álbum dos meninos agora super atrasou. Se você quer saber todo o descaso, todo o boicote que eles estavam sofrendo, vai lá no vídeo que a gente vai deixar aqui na descrição pra vocês. Então, já era meio que uma satisfação e uma tragédia, por assim dizer, anunciada. Todo mundo já esperava que quando ia chegar nesse momento, que o GOT7 não iria renovar o contrato. Sim, ou pelo menos alguma coisa iria acontecer, porque não seria aquela coisa simplesmente de, vai. Ah, renovou. Tá. Mais tempo. Tipo, a gente sabia que ia ter alguma coisa, uma mudança drástica no GOT7. Isso causou muita preocupação no fandom. Tipo assim, metade de nós sempre quis que os meninos realmente se livrassem dessa empresa, se livrassem dessa perturbação que era constante, né, que era a JYP, mas a outra metade da gente também fica apreensiva, de, tipo, qual que vai ser o futuro do grupo, será que eles vão continuar juntos? Nós que somos fãs do grupo, a gente fica com essa preocupação também. Mas depois de toda essa discussão que eles tiveram, com certeza os meninos devem ter optado pelo melhor caminho, então o que a gente ficar sabendo, né, mais pra frente de tudo, certinho, oficialmente, tudo que aconteceu, com certeza foi a melhor opção que eles encontraram pra satisfazer, né, todos os desejos deles. Uma coisa que a gente tem que ter em mente, gente, é que os meninos se amam demais, eles nunca esconderam a satisfação que foi esses últimos 7 anos pra eles, de terem performado juntos, de terem ganhado essa família, esses irmãos que eles são uns pros outros. Eles então a gente muito, sabe que independente da decisão que eles tomaram daqui pra frente, foi a melhor de todos os possíveis cenários que eles poderiam escolher. Uma coisa que a gente nunca viu, que realmente o GOT7 tá trilhando caminhos e pavimentando uma coisa nunca antes vista, não é de hoje que a gente já viu. Descaso de empresas com grupos de K-pop. Grupos de K-pop indo contra a empresa legalmente, assim, processar a empresa por causa de maus tratos, por causa de má divisão de dinheiro, injustiça em ali e aqui. Não é a primeira vez que a gente vê isso acontecendo, de pessoas não renovando. Mas é a primeira vez que a gente tá vendo o idols peitando a empresa. Sim, porque a gente sempre viu isso acontecendo, mas era judicialmente, o idol não falava nada, era sempre o corpo de advogados do idol que falava alguma coisa. Mas nesse caso a gente tá vendo realmente eles falando sobre, eles tacando inclusive shade na empresa, tipo o Bambam fez no Twitter, né? Ele chegou e literalmente tacou um shade na JYP. Sim, falou tipo assim, né? O que eu posso fazer? A gente vai sair daqui dessa empresa mesmo, porque era uma tragédia anunciada. E idols são figuras públicas extremamente reservadas. Então pra gente ver eles quebrando mesmo essa quarta parede, de chegar na gente e, tipo, expor memória, tá rolando merda assim. Porque a gente, fã de K-pop, é uma galera bem sensível. Qualquer pessoa, às vezes, que ganhou um cabelo que a gente não gostou, a gente... Ai, meu Deus, essa empresa é uma merda. Não passando pano pra empresa, até porque a gente odeia todas elas. Sim. Mas tem coisas que, às vezes, é até um pouco de paranoia do próprio fandom. Mas dessa vez, com os meninos se voltando tão fortemente contra a JYP, só vale que tudo que a gente especulava era verdade mesmo. Os maus tratos e o boicote era real. Era real. Tudo que a gente falava, realmente, os meninos não estavam satisfeitos. Realmente, estava fazendo mal para os meninos. Não é a coisa da cabeça do fandom, que era mais surtadinho, não. É real. Então, assim, foi pavoroso. E durante toda essa discussão, né, tudo que vem acontecendo, os fãs, eles têm feito várias especulações do que
poderia ser feito pra que o grupo continuasse junto, mesmo depois do contrato com a JYP ser dissolvido. Nós temos, por exemplo, o caso do Taekyeon, do 2PM. O Taekyeon, ele saiu da JYP, mas ele continuou no 2PM. Então, muita gente ficou, tipo assim, pensando, cara, então, por que os meninos não fazem isso? Eles saem da JYP, mas continuam com o GOT7, com o grupo, nas suas respectivas empresas. Mas isso é um caso diferente, gente, porque a gente tem que pensar que o Taekyeon é um membro. Ele é o único que saiu da JYP, mas continuou no grupo. Então é muito mais fácil duas empresas sentarem, negociarem agendas e negociarem interesses também. Agora pensa, a gente já tem num caso, por exemplo, o Yugyeom já tá olhando pra assinar com a AOMG. A gente tem o Jinyoung que tá com a BH Entertainment. Então a gente já tá vendo que eles estão indo pra caminhos, assim, diferentes, empresas diferentes. Imagina no melhor cenário que três pessoas fiquem numa empresa, os outros quatro vão pra outra empresa. Já são cinco empresas pra poder sentar e negociar agenda, interesses. Isso seria praticamente impossível fazer cinco empresas, no mínimo, né, no caso, concordarem com alguma coisa, com a agenda e satisfazer os interesses de todas. Então a gente realmente acha que nesse caso seria muito complicado seguir o exemplo do Taekyeon. Outro exemplo que foi levantado aí, possivelmente, é um possível caminho viável pro GOT7 permanecer, é o caso do Beast, que hoje virou Highlight. Beast costumava ser um grupo da Cube Entertainment, obviamente a Cube é uma merda, então todos se voltaram contra ela, eles optaram por sair e fundar seu próprio selo. Obviamente isso gerou o quê? Uma briga judicial, porque o nome Beast era da Cube, os meninos não conseguiram manter esse nome, então eles trocaram o nome do grupo por Highlight, mantendo lá na original, mas agora performando enquanto Highlight no seu novo selo. O problema é que a Cube é uma empresa infinitamente maior do que a empresa do Highlight que eles fundaram. Então o que isso pode surtir aí? Blacklist. Se a gente conhece a JYP, ela é a empresa que mais faz blacklist na história do K-pop. Porque ela é uma empresa que não é tratada com quase nenhum veículo de TV. O Jay Park, ele teve que fundar toda uma outra agência, trilhar todo um novo caminho ali pelo underground rap pra conseguir ter sua voz ouvida de novo na Coreia. Sim, é uma coisa muito complicada. Então, tipo, pros meninos saírem e fundar seu próprio selo, que é uma coisa que eles poderiam imitar aí do Beast, que a gente já teve outros exemplos no K-pop, e a gente vai ter a nossa voz ouvida, talvez a gente vai continuar sendo esse grupo pro fandom, mas a gente vai conseguir ter a mesma elevação social e a mesma voz na TV coreana, igual a gente tinha enquanto membros da JYP. Talvez não. Talvez não. Porque é uma cara da JYP fazer esse blacklist com eles e eles não conseguirem performar em lugar nenhum. Aí o que aconteceu nesses últimos dias? Dispatch revelou pra gente coisas. Agora a gente tem um desenho oficial do que vai acontecer com cada um dos meninos. E a máxima é o seguinte: nenhum vai permanecer na JYP. É, gente, porque o descaso realmente que eles sofreram foi muito pesado. E uma das coisas piores que a gente ficou sabendo é que é porque a JYP tava querendo renovar só com alguns. E os meninos falaram assim, não, sete ou nada. Sete ou nada, não tem essa de renovar com alguns e de sair os outros, não. Ou a gente permanece aqui com tudo diferente. E de sete juntos. Em cima dos nossos termos, ou acabou. E a gente vai contar pra vocês agora onde cada um vai, o que tá se desenhando pra carreira individual, pelo menos, de cada um. O Jinyoung tá terminando discussões com a BH Entertainment e o Yeon com a AOMG. O JB recebeu proposta de uma gravadora de hip-hop famosa e de uma gravadora global também. E procura um lugar que apoie seu trabalho solo. Ainda segundo a Dispatch, Jackson continuará suas atividades globais através da Team Wang e suas atividades coreanas através de outra empresa. Bambam irá promover na Tailândia e na Coreia. Ele está conversando com a Makers Entertainment para isso. A Dispatch também afirmou que Mark voltará para LA para passar um tempo com a família e depois abrirá um canal no YouTube. Ele também está considerando trabalhar em sua música solo nos Estados Unidos. A Sublime Entertainment confirmou estar negociando com o Yang Jae. A ameaça do disband era iminente, né, gente? A gente já tava esperando que isso iria acontecer, que cada um dos meninos iria procurar a satisfação deles, né, como artistas, porque na JYP isso não tava acontecendo. Mas uma coisa que realmente acalmou nossos coraçõezinhos foi os meninos postando, na mesma hora, a mesma foto com a mesma legenda, com o hashtag GOT7Forever. Ontem foi o Golden Disc Awards e eles foram, né, parte da lineup, eles se apresentaram lá e foi a última vez que eles se apresentaram enquanto GOT7, parte da JYP. E assim, uma coisa estava deixando todo mundo apreensivo, porque a gente queria saber como que seria o humor dessa apresentação. Se teria aquela sensação de, tipo, finalidade, seria aquela sensação de negócio pesado. E a gente não pôde ter visto mais o contrário disso. Os meninos estavam leves, os meninos estavam brincalhões, os meninos estavam toda hora afirmando, não assim explicitamente, mas com poucas palavras, de que,
calma, confiem na gente, vai dar tudo certo. Nós estamos aqui, a gente espera, o 2021 vai ser melhor ainda, o melhor ainda está por vir. God Seven Forever, a gente ama a família, Sete ou Nada. Eles estavam todo o tempo filmando isso pra gente em atitudes diversas. Então, uhum. O que, que a gente tem agora? A gente vai falar a nossa opinião, o que a gente tava dando pra vocês até então. São fatos do que estava acontecendo. Agora, a nossa opinião é o seguinte, os meninos devem ter optado por irem pra empresa diferente. Eu acho que, apesar de ser uma coisa que vai dar uma dificultada pra eles promoverem, igual eles promoviam quando eles eram um time só, dentro de uma empresa só, porque eles sabem que a blacklist não vai acontecer. Agora, todos eles estão respaldados por, sim, uma empresa que tem nome na Coreia. Porque se a JYP quiser barrar eles vão ter empresas, várias empresas, pra poder peitar e falar assim, ó, eles estão respaldados por alguém aqui, alguém que tem nome, alguém que tem peso. Porque eles não vão estar num selo novo que eles criaram. São selos que têm poder de fala, sabe? Então, é uma questão que, tipo, vão ter menos trabalhos, óbvio, pra poder conciliar tudo. Mas com certeza, blacklist vai ser muito difícil que eles sofrerem. Outra coisa, temos que lembrar que primeiramente eles são, tipo, pessoas individuais. Se eles não estavam felizes dentro do lado, sendo que não tava fazendo nada por eles, eles têm que buscar a satisfação pessoal. Porque antes de ser o Jax, o JB, o Bambam, o GOT7, eles são pessoas, sim, que estão chegando perto dos seus 30 anos e querem, tipo, mostrar um bom trabalho e querem fazer a carreira deles. Isso é uma coisa que dá prazer pra eles também. E vale frisar também que eles são homens feitos que provavelmente não vão assinar qualquer contrato agora. Uhum. E já devem estar cláusula que, na hora que a gente poder se reunir pra gente fazer um trabalho enquanto 7 membros desse grupo, a gente vai. O que que vai acontecer daqui pra frente com o nome GOT7, que eu acho que ainda fica no ar, porque a pertence a JYP. A gente não sabe se, tipo, se a JYP vai permitir que eles usem o nome GOT7, ou se eles vão ter que mudar quando eles fizerem trabalho juntos. Não sabemos disso, mas o que sabemos é que todos eles são homens chegando aos seus 30 anos, e o que a gente mais quer é ver esses 7 homens que a gente ama tanto, sim, satisfeitos, felizes, com o trabalho que eles estão fazendo, felizes e podendo ter realmente voz, liberdade criativa pra fazer o que eles querem fazer, sabe? Então, HC, eu sei que é muito triste, ninguém quer ouvir a palavra disband oficialmente, só que pensa que, antes de tudo, eles são pessoas e que eles, provavelmente, dentro do cenário difícil que eles estão agora, eles tomaram a melhor decisão e daqui pra frente eles vão estar felizes. E, com certeza, quando eles se reunirem, mesmo que em menor quantidade do que quando eles eram o GOT7 ortodoxo, eles vão entregar pra gente as músicas que eles querem cantar, MVs bem produzidos, não essas, uhum, coisas que a JYP tava dando pra eles, essas coisas mal produzidas, porque a gente sabe que o nível de GOT7 que eles entregavam era muito maior, e eles vão estar dando coisas que eles fizeram. Que eles querem, que eles realmente sentem orgulho de ter participado, sabe? Orgulho de fazer aquela música e lançar e falar, gente, era isso que a gente, então, quer fazer. Apesar de ser uma coisa que vai ser mais rara, vai ser muito, muito, muito melhor e mais especial. Eu confio que eles falaram que o melhor tá por vir, deve estar, eu mesmo, também, gente. Eu também confio. Que e não o que, é que o vai fim. Barrar eles? A gente tem a maior face do K-pop no grupo, a maior face da Tailândia. Sim! Literalmente os membros mais populares de seus respectivos países, que são internacionais, estão dentro desse grupo. Exatamente. A gente tem as pessoas mais carismáticas dentro do grupo. Todas dançam, todos cantam. Exato. Então vamos ficar calmos, gente. Vamos todo mundo acompanhar o que eles vão fazer nas suas aventuras solos. E quando a gente tiver a reunião do GOT7, todos esses meninos juntos, a gente vai ver que tudo, o sabor vai ser muito, valeu, melhor, a pena, sim, sabe? É, eu acho que eles não estariam, tipo, toda hora batendo a tecla. Calma, gente. GOT7 forever. Se eles não tivessem coisas boas pra entregar pra gente no futuro, se fosse só o tom sombrio do disband, não estaria assim tanto de esperança, essas fagulhas acendidas no nosso coração, né? É. Espero que a gente tenha respondido essas perguntas pra vocês. Já deixa o like, já engaja, já manda pros outros amigos HC que não tá entendendo. Gente que gosta dos meninos, mas nem é do Fendo, mas quer entender, já manda pra eles, se inscreve no canal. E é isso, gente. É isso. Um beijo. Annyeong.